organizações de maneira que a saúde se envolva com a alegria e com a sustentabilidade. É lindo de ver essas pessoas que saem de casa 10 dias e se apaixonam pelas cidades, pelos lugares que a gente passa. Eu fiquei feliz. Sem dúvida, é uma grande paixão, não é à toa que a gente está no quinto ano de vida desse projeto. Ela só me deu anestesia, mas não doeu nada. E a gente acredita que cada pessoa tem alguma coisa para contribuir com o mundo melhor. Não importa o que você faz bem, você pode fazer bem com a gente.